O Sindicato dos Trabalhadores recebeu mais de 170 queixas durante a situação pandémica. A maioria das queixas é sobre a perda do emprego. O presidente do CSTL relatou que vários trabalhadores sofrem com os efeitos da crise sanitária. O sindicato recebeu até hoje 176 queixas. A maior parte vem dos que perderam a fonte do sustento. Há também trabalhadores que não recebem pagamento de incentivo das horas extra. O Sindicato dos Trabalhadores disse reconhecer a gravidade da situação, mas promete reunir esforços para procurar uma solução viável. Timor-Leste está atualmente sem nenhum caso ativo da Covid-19, mas a nível mundial o vírus tirou a vida de mais de 1 milhão de pessoas e infectou mais de 56 milhões. A Indonésia, com quem Timor-Leste faz fronteira terrestre, registra neste momento mais de 15 mil mortes e os casos de infecção subiram para cerca de 500 mil. Almeiro Afonso, Serão Manoel Artetale.